Fala galera, beleza? E o Uri aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E bom galera, dessa vez aqui eu tô trazendo um vídeo aqui no meu mundo, né, dos bugs. Ele tá, vocês têm que admitir, ele tá bem destruído. Mas aqui né, eu tô ensinando a fazer uma fogueira bem realista mesmo. Então, primeiramente vocês colocam uma tocha, vocês colocam um barco bem nessa tocha, coloca do lado. Vocês vão ver que não vai dar. Vocês tem que colocar dois de cada lado. Então, aí eu aconselho vocês a colocar em dividir controles. Vai aqui, coloca aqui na tocha, bota dois, né? Bota de dois em dois barcos para ficar melhor. Mas se vocês quiserem também pode colocar um. Aí vocês clicam bem na tocha, mira bem na tocha, senão quebra o barco. Então, quando ela vier com Bem certinho. Aí vocês mudam de direção. Coloca o barco, muda de direção. Coloca o barco, gira. Opa. Ah, meu Deus, minha tocha. Mas vocês viram que é bem simplesinho. Bem simplesinho. Aí vocês colocam do mesmo jeito. Coloca um aqui. Outro aqui. Não precisa ser dois. Pode ser um também, mas se vocês quiserem dois, quase a mesma coisa, bem simples. E galera, nesse vídeo aqui eu também vou estar ensinando, olha como ficou bem feito. Aí vocês colocam as madeirinhas, né, aqui, as madeirinhas, onde é que tem madeira, aqui, madeira. Não, vamos usar essa aqui. Ok, vocês botam as madeirinhas, né, pra... Vixe, tá descarregando. Pra enfeitar. Bem simples, olha. Nesse vídeo aqui eu vou estar ensinando também a fazer um carro automático. Ou seja, aqui no Minecraft você coloca um carro e ele anda sozinho. Não precisa de trilho para ele andar. Bem simples, tá entendendo? Ó. E olha. Aí, eu entrei na fogueira. Peraí. Vou fazer uma coisinha. Vamos ver uma coisa. Olha aí, ó. Tô dentro da fogueira. Tô com a bunda pegando fogo aqui. Meu Deus, que dor. Deixa eu sair do meu barco aqui. Canalhei minha bichinha. Mas eu vou ajeitar aqui logo. Pegar aqui, quebrar aqui rapidinho. Pronto, ajeitadinho. Sim, galera, mas eu vou ensinar também, né, a fazer o carro que não precisa. Ou seja, ó, vou colocar essa argila aqui, endurecida. Pode ser qualquer bloco, né? Vocês colocam aí. Eu não tô lembrando muito bem, parece que é assim. Aí você pula um bloco. Não, você pula dois. Aí coloca um bloco. Aí depois você pega um trilho. Vou pegar o trilho elétrico, né? Pra ser mais rápido. Não, peguei o negócio errado. Aqui, pronto, o carrinho. Aí vocês pegam, colocam assim, ó. Opa. Bota aqui. Isso. Pronto, aí vocês fazem assim. Aí depois você coloca os seus carrinhos aqui, ó. Você vem, empurra ele. E é importante que vocês não coloquem só um. Vocês coloquem muitos mesmo. Então pulem o vídeo. Se tiver com preguiça de ver eu colocando. Porque isso aqui pode demorar um pouco. Mas eu vou pegar. Como é que chama? Eu vou colocar poucos mesmo. Mas vocês têm que colocar muitos. Aqui já dá pra andar alguns. Por um bom tempo. Já dá pra andar por um tempo. Pronto. Galera, aí é bem simples agora. Eu vou colocar um mob aqui pra vocês verem. Vou colocar um aldeão. Entra. Aí, ó. Vocês estão vendo que tá andando sozinho, viu? O carrinho não tem trilho. Olha aí. Vocês estão vendo isso? Exatamente. Aí se eu botar um bloco no meio, é claro. Ó. Aqui não tá mais andando porque eu coloquei muito. Mas se você empurrar, ele começa a andar já. Olha só que bug legal, viu?
Bora que eu vou junto com ele. Bora lá, bora. Vou colocar um pra passear com a gente. No nosso trenzinho. Ei, peraí, vem cá, vem cá. Pegou. Mas galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Ai, no meio. Ai, meu trenzinho. Aqui. Ah, meu trenzinho. Eu vou pegar meu trenzinho ainda. Vou viajar. Não. Aí. Não. Mas galera, eu tô bugadão. Mas o vídeo de hoje vai ficando por aqui. E é isso. Tchau.